agora, tá? Lá no Vale das Palmeiras, foi, Cacau? Lá no Vale das Palmeiras foi isso? Lá no Vale das Palmeiras, quase que uma tragédia foi registrada, lá no Cristo Redentor, aqui em João Pessoa. Uma família, a casa, a residência de uma família, o fogo consumiu tudo. Mostra Jaceline, cadê Jaceline? Cadê Jaceline? Vai na tela. Agora vai, vai já. Agora vai. Agora vai. Tá bom, daqui a pouco a gente fala com eles. Estão tentando... Aqui, ó. Vamos aqui. Olha aí, ó, você tá vendo a imagem aí? Segura aí, ó. Ficou parcialmente comprometida nesse incêndio que destruiu uma casa lá no condomínio Vale das Palmeiras, lá no Cristo Redentor. As imagens são fortes, daqui a pouco, imagens que foram registradas, né, por populares. Meu amigo, era um incêndio, era um fogaréu, dava pra se ver a quilômetros de lá do local, o fogaréu preto subindo, a fumaça preta subindo. E surgiu informação, a primeira informação que eu recebi daí, desse caso aí, é que um idoso estaria dentro da residência. Graças ao nosso bom Deus, nosso pai maior, que esse idoso não estava aí dentro, tá? A população tentou tirar parcialmente alguns pertences de dentro da residência aí, tirou parte, mas a maioria, grande maioria, foi consumida pelo fogo. Quando a Jaceline estiver pronta com o sinal aí, a gente traz aí de volta aí, viu, Cacau? Porque ela vai trazer o calor do momento, que ela chegou quase que na hora lá, no calor do momento. Eu gosto de ver o calor do momento, é o socorro, o corpo de bombeiros, o trabalho do corpo de bombeiros, já já aí, ó. Já já a gente volta. Quando tiver no ponto, me diz aí, Cacau, volto já já. Tá aí, ó.